Atualmente, o plástico tem sido cada vez mais utilizado no nosso dia a dia. E quando seu uso é feito de forma excessiva e seu descarte de maneira incorreta, o acúmulo desse material pode significar uma ameaça para o nosso meio ambiente. Segundo dado da Organização das Nações Unidas, cerca de 8 milhões de toneladas de lixo plásticos vão parar nos oceanos. Isso significa a morte de cerca de 100 mil animais marinhos. Infelizmente, esse problema parece estar bem longe de ser solucionado, pois, ainda conforme dados da Organização das Nações Unidas de 2021, o plástico atualmente representa 85% dos resíduos que chegam aos oceanos. Infelizmente, prevê-se que até 2040, o número do volume do plástico que flui para os mares triplicará, o que corresponde a uma quantidade então de cerca de 23 a 37 milhões de toneladas de plástico. Tendo em vista a urgência desses problemas e a falta de mobilização social para ajudar a combatê-los, conclui-se que há necessidade de tomarmos ações imediatas para ajudar a combatê-los. Meu nome é Mariana Spritzer. Eu sou Pedro Nikowski. Meu nome é Giovanna Galante. E nós queremos ajudar nessa caminhada. Nosso objetivo é trazer mais uma utilidade para o polietileno tereftalato, o PET, por meio de uma prótese para amputados abaixo do joelho, feita de materiais recicláveis. Nós escolhemos dar essa utilidade ao plástico PET, pois infelizmente os cidadãos brasileiros ainda encontram grandes problemas quanto ao acesso, custo e conforto das próteses que a gente encontra hoje em dia no mercado. Sendo assim, o nosso projeto auxilia a combater tanto a escassez da reutilização do plástico, quanto as complicações envolvendo as próteses existentes até o momento. O processo de desenvolvimento do nosso protótipo se deu através de sucessivas etapas. Primeiramente, nós criamos uma prensa utilizando materiais de nossa escola que não teriam mais uma utilidade, como por exemplo, pedaços de retalho de madeira e uma mola que era de um pula-pula antigo de nossa escola, entre diversos outros materiais. Posteriormente, então, fizemos uma coleta seletiva de tampinhas de garrafa. Logo após, derretemos estas mesmas tampinhas em um forno e as moldamos em um formato cilíndrico, com a utilização da nossa própria prensa. Por fim, nós moldamos o gesso conforme as medidas do membro do amputado e unimos todas as partes da prótese. É importante ressaltar que os demais itens, tais como o pé de apoio e o encaixe para o membro amputado, são feitos de forma tradicional, uma vez que essas estruturas não são tão onerosas. Sou o professor André Gistel, professor aqui do Colégio Israelita, e recentemente orientei um grupo de alunos para fazer uma prótese para amputados abaixo do joelho. Então fizemos uma perna onde boa parte do material utilizado foi plástico reciclado, e esse grupo trabalhou um projeto desde a coleta desse material, tampinhas de garrafa em especial, a fabricação de uma prensa específica para a formação dos insumos para a confecção dessa prótese, né? E depois a parte de testar a prótese, encaixá-la, enfim, né? E ver a sua usabilidade. Os alunos, evidentemente, fizeram esse trabalho com bastante empenho, com bastante afinco, né? E os resultados foram bastante salutares, estão aí agora para que todos possam ver. A prótese para amputados abaixo do joelho que estamos desenvolvendo apresenta muitos benefícios, tanto ao meio ambiente quanto ao usuário. O plástico que utilizamos para confeccionar a prótese certamente iria acabar jogado em algum aterro, mar ou rio. Portanto, a reutilização do plástico evita o seu acúmulo, a poluição e devastação dos ecossistemas. Além disso, a prótese ajudaria a resolver o problema de dificuldade de acesso às próteses, uma vez que, com mais próteses circulando na sociedade, o acesso às próteses por parte de quem precisa delas será facilitado. Ademais, ela será acessível a todos, já que os materiais que compõem o produto permitem que o custo da prótese seja baixo. Devido às restrições causadas pela pandemia do Covid-19, o período de testes práticos da prótese foi momentaneamente impossibilitado. Entretanto, nesse ano de 2022, pretendemos começar o período de testes da prótese, visto que, dessa forma, poderemos ver se o que especulamos sobre ela, na realidade, confere ou não. Com esses testes, também poderemos saber o que precisamos alterar ou modificar na prótese, com o cunho do consumidor final, ou seja, o amputado abaixo do joelho, se sentir o mais confortável possível ao usá-la.
Já que agora nós sabemos o que ainda nos resta a fazer, é hora de colocar as mãos à massa. Daqui pra frente, a gente conta com a ajuda das pessoas que estão fazendo o teste da prótese e com o feedback delas para que a gente possa criar um produto confiável e inovador. Nós não podemos esperar para ver os resultados futuros do nosso projeto e prometemos trabalhar duro para fazer do planeta um lugar menos poluído. Seria uma honra contar com a ajuda de vocês nessa causa tão especial. Então... E aí? Vamos ajudar o meio ambiente e milhares de pessoas com essa simples ação?